Eu quero dizer para você que chegou aqui neste momento com seu coração atribulado, com a sua mente preocupada, de repente trazendo uma frustração, porque tem muita gente que não te compreende, que não entende os seus motivos, os motivos que você tem para estar triste, muitas vezes desanimado e abatido. Ninguém enxerga, não é mesmo? Mas Deus, ele vê as lutas que você está enfrentando, Deus vê os leões que você tem que enfrentar dia após dia, batalhas essas que já se tornaram rotinas na tua vida. E o Senhor, ele manda te dizer nesta hora que você precisa fazer o quê? Permanecer firme e constante para vencer a cada dia e não se importar com que as pessoas estão olhando ou falando, mas entender que o Senhor já viu e ele vai te honrar em cada passo que você der nessa caminhada. Apenas se mantenha constante, porque a honra e a vitória já